também. Sai. Opa. Foi. Boa tarde, Caldas Novas e região. Boa tarde, Paulo Lucas. Boa tarde. Tá me ouvindo bem hein? Sim, positivo e operante. Boa tarde, Luiz Porangatu. Boa tarde, Pastor Anjo. Eita, nós estamos aqui mais um podcast. OK, pessoal? E Deixa eu falar uma coisa para vocês. É, entra aí nesse canal, tá? Entra aí no nosso link. Se inscreva no nosso canal. Compartilhe aí com o maior número de pessoas. E eu tenho certeza que hoje a gente vai aprender um, um pouco mais aqui nesse podcast, né, Luiz? Com certeza, pastor? Com vai certo. ser um bate-papo bem gostoso aqui, top, né? Sim. Mas vamos lá. É. De onde veio o Luiz? Só o Luiz. A sua história, Luiz. Você, quanto tempo você mora em Caldas? É, é daqui mesmo de Caldas Novas? Não, pastor Ângelo. Eu nasci na cidade de Porangatu e vim para Caldas Novas em no, 1994. É, vim trabalhar, sempre trabalhei nesse ramo que eu trabalho. Desde o começo, é, aprendendo, lavando peças, aprendendo a mexer com o carro. Como diz o. O ditado é, é badeco mesmo é, mas para quem não sabe não te conhece uh -huh. é, você falou desde do, desde o início eu trabalho no ramo que eu, eu trabalhava no ramo que eu extra, que eu trabalho hoje uh -huh. calma aí vamos começar primeiro senhor assim, Luiz veio de onde de porão gato e isso okay. aí você veio para você tinha 15 anos 15 anos uh -huh. é, é adolescente uh -huh. e a família toda aqui a, a minha família é daqui de Caldas Novas mesmo. É. é? minha mãe é daqui, nascida e criada aqui. Aí ela foi para curar um casou com seu pai, aí depois voltou? Isso, meu avô também era daqui, né? Ele morreu por lá e nós voltamos pra cá. É, foi igual, igual o caso da minha sogra. Meu sogro era daqui, foi lá pra Belém, casou com a minha sogra, trouxe ela. Isso. E aí ela mora aqui hoje. E aí você começou. Qual foi o seu primeiro emprego aqui com os 15 anos? Você lembra? Com 15 anos. Com 15 anos eu trabalhei na Up, chamava Pneuap. Antiga Pneuap. Isso. Né? Uhum. Hoje, hoje ela uh, tem ainda? Existe ainda. É. Uhum. E, e depois de Pneuap? Aí depois de Pneuap eu trabalhei uma loja na Avenida B, eu não esqueço o nome lá, já fechou também. Não é atual era... não, não, né? Do não, não, era um centro automotivo também. Ah, tá. Aí já depois eu trabalhei na Auto Peças União. Seu João? Seu José Manuel. José Manuel, quer dizer isso. pai do Rodol... Rodolfo? E, e né? Isso, pai do Rodolfo. Ah, legal, legal. E ele está nativo lá ainda até hoje? Está, está nativo. Né? É um grande guerreiro, um grande homem. Ele é. A gente chega lá e ele já cumprimenta. Isso, aprendi rece... muito com ele. Receptivo. Isso. E dá-lhe balinha. Isso, e dá-lhe balinha. É. Rapaz, você veio de lá. O, Las... o, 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 o Maurinho ali em frente, Copão, veio de lá. Isso, nós trabalhávamos juntos. O sócio do Maurinho. Isso, Tudo. Fabrício. Isso, também veio de lá. Uhum. Tinha outro branco. O Daniel. Daniel também veio de lá. O Daniel tem autopeça dele. E, e o, Leandro. O, o, tra... Le... o Leandro. O Leandro era, era sócio do Daniel, agora ele tem na... o centro automotivo dele lá na Rua da Firma. Isso. Então, olha só, o... tem muita gente que saiu de lá, né? Então, Isso. Então, ele foi um. Um grande professor. Um grande professor. Uhum. Né? O, rapaz, nós vamos ter que trazer lo aqui, viu, Paulo Lucas? Vamos trazer ele aí. Tá, tá, tá Organizar certo. aí. Isso. Semana que vem a gente vai trazer um pessoal do esporte, né? Uh -huh. Já tá confirmado aí. Quem vai organizar aí a semana vai ser quem? O nosso amigo Fábio Costa. Isso. <laughs> Deixou na mão dele, vamos ver o que, que ele vai preparar pra gente. Nossa. Diz ele que entende do esporte aí da cidade. É, vamos ver. <laughs> Mas tem que trazer mesmo, é o Leandro, que você falou aí? Não, não, não. É o seu, o seu José Manuel. Seu José, José Manuel, Manuel Oliveira. É, ué. Trazer, ué. Ele, Influência. ele... Pois é, ué, ele, ele, foi um, tem, bom, ele foi um grande homem nessa, nessa um cidade. mentor para muita gente. Foi, né? foi um grande quer, professor. Quer queira ou não, ele inspirou muita gente. Ué. Com certeza. Nós contamos aqui seis. Pois é, com certeza. E, e com certeza deve ter outras pessoas sim, também. Né? Sim, sim, sim. O... Tem, tem outros também. Ah, o, o tem o Luiz também, o Luiz Marido da Márcia o Negão. Ele trabalhou com ele, sim. Ele trabalhou e depois ele abriu para ir lá em na, na frente à, à Rua da Feira. E... Apesar que fechou, mas ah. ele... Uhum. saiu de lá também, legal, uhum. legal, é. aí você foi, trabalhou para ele lá e... Aí eu ofereci a oportunidade, né, eu ofereci a oportunidade lá, onde que eu tô até hoje, lá já tem 15 anos, Apareceu a oportunidade, o pessoal não tava muito bem, uhum. me ofereceu para ele, e ele falou, até brincou comigo, por que que você não compra? Quem, aí quem, eu... quem, eu, quem tá, compra de quem? Aí comp... Era de um pessoal de Brasília, uhum. que era dono lá, né. Aí, mas era bem aquém, era bem pequena ainda, bem uhum. no começo ainda. Aí eles me ofereceram, eu fui e comprei, sempre acreditando em mim, acreditando em Deus, primeiramente, acreditando em mim, e deu certo. E a gente tra já tinha conhecimento da área, né? Do que fazíamos. Então, ele, e, e deu certo. Graças a Deus começamos com funcionários, funcionário, já tem 20. 20 funcionários lá. Uhum. Legal, hein? Pois é. E aí você foi, abriu lá a loja lá, começou a loja. Lá na Avenida B. Na Avenida B, não, na Coronel Bentigodoi ali perto da Trialta, em frente isso, à Trialta do base, né? Uhum. Sempre foi ali, Luiz? Sempre Deu foi lá. ali, sempre é? foi ali. Começamos lá e a fomos bem. aumentando em volta lá, fomos ah. alugando em ah. volta. E tá lá. Então. Ah. É, a gente trabalhando direito, né? Tendo fé em Deus. E trabalhando direito, dá tudo certo, né? Sim. Tem pessoas que têm medo. É, que tem medo de falar que ah, arriscado, é difícil, montou alguma coisa, é complicado. E você tinha quantos anos quando você comprou lá? 27. 27 anos, é novo, hein? Uh -huh. Aí você chegou comprou fiado também? Comprei parcelado, foi. Parcelado. Aham. Uh -huh. Porque não tinha, tava começando. Não, a vida, tinha né? não tinha é. não, tava tinha não. Com... Tinha muita gente que falou, você é doido, como você vai comprar um negócio credo, sem dinheiro? Eu falei, mas eu já sei trabalhar, já tenho os clientes. Tinha dois funcionários? Tinha um funcionário. Um funcionário. Eu e mais um funcionário. Quando você começou lá, você começou de quê? Lá, lá na sua loja, na lá, lá Porangatu Auto Center. Lá. Você começou de quê? Então. A, a loja começou de quê? Então, era uma, era uma loja de quê? E lá, lá era uma oficina e tinha uns, uns pneuzinhos remoldados lá, pneuzinho lá e umas pecinhas bem pequenininhas. Era um cômodo bem pequenininho, assim, de dois por dois. Era escritório e autopeça, ao mesmo tempo. Ao mesmo tempo. Lá. Uhum. Começou. E tinha pequeno. dois elevadores e somente isso lá. E mais, aí eu contratei esse rapaz, que está lá comigo até hoje. Até hoje ele está lá? Está lá até hoje. Quantos tá até anos tem isso? 15. Olha Teve só. Fez 15 anos agora em julho. Que isso, mas tinha que fazer um churrasco para nós. Pois lá, é, comemorar. tem que fazer. Não, Paulo, fazer um c... churrasco lá com certeza. Com certeza. Ué. Com certeza. É, então, tem, um, tem um amigo, não sei se foi, estudou com ele, o Luiz Alexandre? estudou sim, com você? Sim, sim. Você acha o é, é policial. Hoje. É, o policial, ele Capitão. falou que o Luiz, ele falava assim, é, Capitão. cara, eu não, eu não sei estudar, eu não sei mexer com nada. Eu vou abrir um, um auto-peça para mim, um oficina. É. Aí o Luiz falou não, isso trem vai dar certo não, você tem que estudar para poder formar, não sei o quê. Aí o Luiz sempre teve a pegada de estudar, né? Aí isso. O, é o outro Luiz, que é ele, falou assim: "Não, eu vou abrir um, um auto-peça e vou estourar, você vai ver". Uhum. Aí deu o que deu. O Luiz ele Alexandre. conta essa história assim, é até emocionante. Realmente. É, o Luiz Alexandre sempre fala isso, ele era, nós estávamos juntos, né? Mas ele é muito inteligente. O Luiz Alexandre, ele, em química, física, assim, era melhor que os professores. Ah, ele? É, ele era. Eu falei, não ah, vai ter concurso, que vai te segurar. Tanto é que ele fez o concurso para oficial e passou de primeira, né? É. E hoje é um capitão aí da polícia. Ele né? é capitão da polícia, ele que comanda aí, qual é mesmo? Comanda a CPE, né? O... Os pretos lá, o homem de preto. Os homens é, de preto. A CP é, era uma, é a antiga. É a GPT, né? A antiga GPT. É, GPT. Okay. CPT, aí foi, era GPT, passou para CPT, agora é CP. E, e aí você largou de. sim Decidiu. Eu, eu comecei a fazer direito, né? Ah. Mas só que eu tranquei, né? Eu falei, isso não é para mim. Não, ah. não é o que eu quero. Minha eu é sei outra. é vender. Você uh -huh. vender, uh -huh. dar atenção, conversar, explicar, ter paciência. Uh -huh. Sabia ouvir as pessoas, né? Então, é isso aí que eu sei fazer. Então, assim, não era pegar o livro e ficar lendo um livro, lendo um livro, e estudando, estudando. Falei, isso não é para mim. Eu sei é vender. Uh -huh. E tem bons vendedores, né? Que Lógico. Os vendedores, os maiores empresários, todos foram vendedores. Sim. Silvio Santos era um vendedor, né? O do, do, da Casa de Bahia lá, esqueci o nome dele também. Vendedor, ambulante. Todo Todo mundo era vendedor. Né? e Justamente. E... Aí você começou a lojinha lá, começou montando... Você, é. você cresceu mais para o lado da oficina ou, por, ou por mais pelo, levou mais para o lado do centro automotivo ou foi junto, para os, a os dois, né, pastor? O Samuel, Samuel Klein. É uma necessidade né, de, de aumentar tudo, né? Porque você vai aumentando, a demanda vai aumentando, a cidade vai crescendo. É, é, hoje é tudo muito rápido, as pessoas não esperam para amanhã, né? Porque hoje a internet, por exemplo, o Mercado Livre, hoje as pessoas compram, demorava antigamente, hoje é 48 horas, já está é na sua. Então, assim, hoje eu tenho que ter estoque, tenho que... o cliente chegar lá, tem que ser atendido rápido. Ninguém está. Ah, não vou deixar o carro aí e pego semana que vem, isso acabou, né? Eu quero ficar sentado na sala de espera, esperando é o carro ficar pronto, porque é tudo muito rápido, né? Então, se, se a gente não acompanhar isso aí. A gente fica para trás, né? É verdade. Hoje a sociedade é uma sociedade imediatista, né? Rápido, que é a resposta agora. Comida, vamos no McDonald's, é, é, lá é o drive thru É rapidão. É, é rapidão. É, você vai assim, é, é, um relacionamento é rápido, já as pessoas estão casando. É, o dia a dia é rápido, é muito proativo, não para. É, depois da internet foi tudo muito rápido, né? É, o, então eu gente... lembro, eu lembro quando eu era. tinha uns 13, 12 anos, que eu trabalhava de badeco na oficina, que eu ficava lá, né, que eu ia só para buscar a peça. Era tudo assim devagar. Né? era... Cê... O cliente chegava, deixava o carro, a gente desmontava, aí não tinha nem telefone, aí pegava a peça, montava na bicicleta, ia lá na autopeça, mostrava a peça, aí ligava para o cliente. Eu sei que um serviço que hoje a gente gasta é meia hora, uma hora, era um dia. Então hoje é tudo muito rápido. É verdade. É... E você falou uma coisa interessante: a pessoa chega lá, leva o carro para. Para consertar, ele já senta lá e ele quer a resposta de lá. Quer a resposta ele de fala, lá. eu não vou sentar aqui porque eu vou esperar que vai trazer o carro aqui agora, vai arrumar, é uma hora. E isso, horas. que é de imediato, né? É isso de é imediato, mesmo. né? Eles, eles levam porque, por exemplo, eu tenho que ter uma estrutura, eu tenho que ter um eletricista, se ele precisar de parte elétrica, eu tenho um, um alinhador de carro, se ele precisar, eu tenho um alinhador lá, se ele precisar de um mecânico para mexer num carradisco que são diferentes, tem que ter lá. Se ele precisar de um guincho para buscar o carro dele nós temos lá se ele precisar de um carro para levar e buscar ele na casa dele nós temos lá Aham. nós temos um motoqueiro para buscar a peça e levar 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 a peça se precisar não tiver lá a gente correr atrás então assim tem tem que ter muita gente envolvida porque Nossa. se você não fizer isso hoje um diferencial aí você fica para trás é. e, e e você você citou um negócio interessante aí é... Atrapalhou o Mercado Livre é, a compra online? Atrapalhou um pouco a venda de peças, de, de, de produtos lá da loja ou continua? Porque você, a maioria da sua demanda é para agora. Então, por isso, por isso que justifica ter um estoque? Sempre, a gente tem que ter um estoque, porque sempre vai ter, né? Sempre vão ter pessoas que, que vão pesquisar, no estão dentro da empresa lá e estão pesquisando né? no Mercado Livre. Aí falou, ó, tem por tanto, a gente tenta igualar o preço, chegar perto daquilo. É uma concorrência. Então, hoje na minha área eu falo que concorrentes da minha área, por exemplo, de pneus, eu devo ter aproximadamente uns 30 concorrentes que dentro de caldas novas, de pneu novo, de pneu, aham, uhum, de pneus novos. Então, assim, Hoje, se a gente não trabalhar direito, não fizer um diferencial, não correr atrás de preço, de, pesqu de pesquisa de preço, de melhor fornecedor, nós ficamos para trás. Isso é tanto faz como pneu, como peças, como mão de obra. E. e... Você falou uma coisa boa aí, é pneu, né? Eu, por exemplo, já, já precisei de pneu lá na hora, lá, você já puff, socorreu. É, e eu, isso. E eu, eu creio que muita gente é assim também. É, hoje. hoje... Tem que ter um estoque grande para atender, porque tem cliente que quer toda marca, todo preço, não, esse para mim não serve, eu quero um é desse jeito, eu quero um é dessa marca, não, para mim dessa marca não serve. Então você tem que ter variedade, estoque grande, porque senão você não atende. É, e outra coisa também, que lá do lado lá, é, já tem um Lava Jato lá que ajuda, já hum. sai dali, já lava. Lá não, não. Não interfere lá, em nada. Né? É, não interfere, não. Lá é agendado uhum. e, para mim, mim, é complicado lá, né? Uhum. É, Lava-jato, para mim, não, não seria porque é, não dava certo lá do lado, porque lá é agendado. Então, uhum. não, não ajuda muito, não. E me fala uma coisa: é, você tem outro ramo aqui em Caldas Novas ou é só lá mesmo, A tua só? Não, ah, nesse segmento sim, aí a, gente tem uns, é, aí a gente tem um segmento agropecuário, né? Isso. Que ah, é, é tá, entrou na linha também? Entrou na linha também. Beleza. O que você faz lá? Planta? É gado? Não, não, é leite. só gado de corte. Só gado de corte. Uhum. Né? Antigamente a gente até mexia com leite, mas hoje não mexo mais, não. Não compensa, Não, né? acabou. É hoje o povo que mexe com gado tá mexendo com gado de corte né? isso porque tá, tá vendendo arrendando tudo para soja é, milho soro. e o próximo passo nosso é porque a gente foi com dó mas com dó mas o próximo passo é arrendar para soja mesmo Aí, ó. vai ser os vizinhos já estão todos lá e eu tô no meio <laughs> tá Aí. só esperando a Da dó viu é dó, mas... porque o gado de corte é, se não melhorar a política dele é, tem alta, sobe, baixa, ou mantém um preço, ou, ou estabiliza, porque o produtor produz, né, é, confia que vai ter um valor. Porque hoje, na, por exemplo, na seca, não tem jeito de você engordar o gado. Então é só confinado. Então, para você confinar, precisa de milho ração. De, e ração dos derivados né, do milho. Então, fica muito caro. Aí engorda e na hora de vender, não acha um preço, aí é prejuízo. Eu, eu, eu parece que eu vi uma foto da sua fazenda, uhum. é, e é linda, rapaz, cercada por água. É que lá foi um presente que... de Deus, pastor. Que isso, rapaz. Que coisa eu... linda. É o Pirapitinho que passa. Piracanjuba. Piracanjuba. É. Aqui lá de Morrinhos. Lá de Morrinhos. Que lá foi um presente de Deus. Aqui lá eu só comprei, o dono não vendia. Só comprei porque ele faleceu. Ele é a esposa dele e a filha dele foi e me vendeu. Uhum. Mas não também não vendia. Ele não vendia. É uma, é uma ilha, assim, tem só. É, para chegar lá, uma estradinha de chão. Então é cercado tudo por água. E é muito gostoso lá, é muito ah, lindo Sem dúvida irmão. É muito lindo Eu quero ir lá fazer uma visita Com lá. certeza Olha, o Enzo, Enzo já está aqui mandando parabéns Conhece o Enzo? Ah, claro, demais O Enzo é flamenguista? O Enzo é flamenguista né? Ele está virando flamenguista tá virando O Corinthians flamenguista. não está ganhando nada, tadinho ah, aí, tá. ele, aí ele está passando já pô. É o Enzo flamenguista, né? O Enzo pai? flamenguista O que, que é isso? Então ele deve estar tá feliz que o Flamengo está ganhando Tá, né? tá ele, ele vai, se Deus quiser, ele vai passar a torcer agora o Flamengo vai desistir do Corinthians. <laughs> ó, tem, uma, tem uma, uma moça aqui também, ó. Paula Georgia. Sou testemunha da história desse jovem aí, pastor. Ele não se acomoda, sempre busca melhorar. Com certeza. É aí, tá vendo? A gente falando da, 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 da vida muito proativa, corrida. É, você também aqui não para, né, Luiz? Não. É. E aí você montou lá, mas você teve vários obstáculos também, né? Com certeza, pastor. Ó, qual foi o seu? Vou fazer uma pergunta aqui para você, para a gente fazer uhum. até um, um riozinho aqui. É, qual foi é, hoje? A gente passa por muita luta, muito, muito desafio uhum. né, na, na vida, no dia a dia. É, e eu sei que você como empreendedor, mas antes de te fazer essa pergunta, eu vou fazer uma outra. A pandemia, porque Desde o início da pandemia do, de 2020, uhum. parece que os, os centros automotivos e borracharias eles não fecharam. Né? Não, não fecharam. É, Mas assim, foi uma benção de Deus isso daí. Foi, Jorge. foi uma benção de Deus. Mudou alguma coisa na, lá na, na sua logística, no seu trabalho, na oficina, ou mudou de fora para dentro a clientela, o tipo de cliente? Mudou alguma coisa? Não, pastor, eu falo que as pessoas sempre perguntam e lá. Lá eu, eu vou falar que não mudou, não não influenciou em nada, não caiu nada, só te, tivemos que nos precaver, né? usar máscara, álcool em gel, mudou essas coisas. Mas, é, tipo de cliente lá, o, o agronegócio no Brasil tá muito forte, né? Uhum. E nós temos várias empresas que trabalham conosco. Então, elas não deixaram de mandar carro, porque Sim. o agronegócio não parou então assim todo dia é, essas empresas que nós atendemos várias empresas várias locadoras e isso locadora e essas, de carro mesmo, é, né? locador, igual a Localiza, igual localiza de carro. A Unidas então eles têm vários carros aqui na cidade e, e consertam lá conosco certo. então assim eles mandam então esses não pararam então esses não parando continuou continuou eu falo que na pandemia no auge da pandemia foi o, o mês que eu mais vendi porque o governo liberou dinheiro, o pessoal, esse dinheiro foi gastando, ah, vou arrumar o carro, vou pôr uma bateria no carro, vou arrumar. E não parou, não parou. É, eu acredito que o meu ramo, igual farmácia, igual supermercado, eu acho que esses ramos não foram atingidos. Açougues? É, não foram atingidos, não. O açougue, de certa forma, foi atingido. Eu estava falando com um colega, ele disse que pelo valor, pela política da carne, quanto a carne subiu, uh -huh. né, a crise uh -huh. é, subiu demais, demais muita, subiu. Né? Então, assim, de, em certo momento da pandemia, é, passou a ser é, até mesmo um, um regalo, né, de comer carne todos os dias. Passou, outra coisa que eu falo que na pandemia as pessoas reclamam, reclamam, mais o que está faltando de mão de obra não só no meu ramo só no meu ramo, mais de vários, que a gente conversei com os colegas aí, que é empresários aí, e todos, faltando pedreiro, faltando marceneiro. É, na, minha, na minha área, faltando mecânico. Está é, faltando demais mão de obra. Aí o pessoal reclama muito, reclama muito, mas está faltando mão de obra. Mão de tá obra faltando. qualificada. Mão de obra qualificada. Para você, você ter uma ideia, eu fui fazer uma reforma simples lá na fazenda, fazer uma área lá. Eu levei cinco, cinco pedreiros. Nenhum quis pegar para fazer. E eu nem chorar no preço, nem combinar em preço, nem falaram um o valor. Ah, não, tem muito serviço na cidade. Pode vir cá para fazenda aqui. É mais trabalhoso, não sei Já o Já fez que... o serviço? Já. Eu ia te indicar um que Já. Diz, Já. não falha, não O Irmão Euripes aqui do Já fez. Da igreja. O Cabecinha. Uhum. Acho um cara top, pedra 90. Já fez. Então, assim. É... Então, assim, muitas vezes eu acho que o pessoal... Reclama, mas ninguém quer qualificar, é. ninguém quer melhorar. Eu estava conversando hoje com um pedreiro. Hum. Ele estava falando: olha, é, antigamente ele trabalhava numa obra hum. e na parte da manhã passava de 6 a 12, 15 pessoas procurando emprego. Brigo. Hoje, se passar um ou dois é muito. E quando passa, os caras exigem, eles querem sair mais cedo eles outros não querem trabalhar no sábado, porque na minha época o sábado era o dia todo. Uhum. Eu, eu trabalhava, porque na minha época quando eu, tra quando eu trabalhava de servente com o seu Zé Pereira, que morava ali no... no mora ainda, não sei, é, ali no Nova Vila, ele é o pai de Sebastião Vieira, o Seba. Hum, é, sim, então sim. faleceu. ele era ele era, ele era construtor. Eu trabalhava com ele e trabalhava com o um filho dele, o Ailton, que era pedreiro de mão cheia. O cara era top. E todo dia é da, das sete da manhã, uma hora de serviço, até 6 horas da tarde. Uhum. No sábado, até meio-dia. Sim. Se trabalha até 5 horas, no sábado, o dia todo. Sim. Aí diminuiu até as 5. E o sábado, o dia todo. Aí diminuiu até as 5, o sábado, até meio-dia. Agora. Até às assim, 5, mas não trabalha no sábado. É. E, e, aí, e aí, isso aí é só. E olha só, porque Caldas Novas, ela é uma cidade que ela nunca parou de na construção civil. Nunca. O fo, um dos fortes dela aqui não é só o turismo. turismo é, é o que é a alavanca, beleza, mas Sim. é a alavanca propulsora. Mas depois do turismo, a gente tem, por exemplo, a construção São civil. civil, que está é, que tem aqui. Tem que a gente vê pouca gente falando, poucos políticas abordando, uma política. Para essa classe é, trabalhadora, a gente tem também o, o agronegócio, né? Que a Sim. gente tem no entorno aqui. Se não me engano, Caldas Novas uhum. hoje, ela está entre os 10, as 10 cidades do estado de Goiás produtoras de grão. Estava conversando com um vendedor de sementes... que esse eles dia. Foi... Não, eles não têm proposta para o agronegócio, para nada. Ele falou que quando ele começou com a empresa dele aqui, é em Caldas Novas plantava 20 mil hectares em Caldas Novas, totais. Agora hoje planta 80 mil. Ou seja, muito, hein? Muito, muito. 80 mil hectares hoje caldas é. novas plantas. Isso é o que a gente vai sabendo, porque às é. vezes vem gente de São Paulo, vem gente de tudo quanto é canto, vai comprando aí as, os lugares mais afastados, né? E vão Sim. desmatando, construindo. Sim. Isso é ótimo. É, aí, outra coisa, você está falando. É, vamos voltar na pergunta aí, que a gente vai. Isso melhorou agora o som. Esse meu aqui não para quieto, rapaz. Eu acho pode que ele. Continuar esse é continuar aí? É, o som está tá saindo aí? Tá, tá ok. Beleza. Está bom, irmão. É. Eu acho que isso não é de lexer, não, não pode. Depois de velho, não pode. Nem autismo. <risos> <risos> Deixa eu fazer uma, per uma pergunta que eu ia te fazer. Teve algum momento na sua vida? Qual foi o momento da sua vida lá dentro da sua loja, dentro do seu empreendimento, que te emocionou bastante? Que, que você se comoveu e que você falou assim: Poxa, obrigado, Deus. O senhor me colocou no lugar certo, no momento certo. um momento Porque a gente que, as pessoas que trabalham, escolhem uma profissão, uhum. é, é, em algum momento ela vai identificar. Uhum. Ela vai identificar, alguma situação vai testificar aquela certeza no coração dela que ela fala assim: Poxa, eu não errei em escolher isso então eu falo assim tem algum acontecimento fala aí com a gente então eu falo assim é que eu, eu sempre tive esse sonho né desde muito novo de montar uma loja de ter de ser proprietário de uma empresa de gerar emprego. então assim eu via eu via patrões que porque antigamente os patrões era assim era patrão de um lado e funcionário do outro não se misturavam né e eu pensava mas não pode ser assim todos mundo, todo mundo é igual todos nós somos iguais somos todos filhos de um Deus único e por que, que as pessoas se separam? Por que, que o patrão senta numa sala com ar-condicionado? E até um, um, um empresário, uma vez, falou assim: não, Luiz, você não pode ter só a mesa perto do funcionário, não. Você tem que sentar na sua sala. E eu falei para ele: eu falei, não, comigo não é assim, não funciona assim. Eu gosto de ficar perto dos meus funcionários. Eu gosto de aprender, eu gosto de ficar perto deles. E, e tanto é que esse empresário, ele é os comércios deles não deram certo, porque ele pensava no um modo antigo. E hoje o, o, os empresários que têm a cabeça aberta, eles sempre estão perto dos seus funcionários, sempre são amigos, porque quem, quem manda na empresa, quem toca a empresa são os colaboradores. Não é um empresário sozinho, ele não dá conta, ele não dá conta de fazer, nunca deu, né, de fazer uma empresa. Então, essa falta de mão de obra ainda se a pessoa hoje não for amigo do seu colaborador, se ele não for colega, se ele não for parceiro, se ele não puder ajudar, incentivar, a empresa dele vai para vai o buraco. E assim, eu me emociono muito porque eu vim de, uma, vim de uma situação financeira bem bem fraca mesmo. Eu sofri de uma, de uma auxiliar de enfermagem. Então, se assim, minha mãe morava, nós morávamos num barracão, morava de favor com a minha avó. E, então assim eu falava assim não Deus Senhor eu não posso aceitar isso para minha vida até eu tenho que mudar eu tenho que orar eu tenho que mudar então eu falo assim que tudo que eu vou fazer hoje eu oro para Deus primeiro isso eu aprendi com o Senhor uhum. primeiro eu vou orar para Deus para Deus falar não pode não não pode Abre se para mim dá certo ou não dá é... e, então eu faço assim e tudo que eu vou comprar tudo que eu vou fazer é nesse sentido então o que é que eu me emociono? Eu me emociono porque lá dentro da empresa tem 20 famílias. Dessas 20 famílias eu já ajudei muitos lá hoje quase todos lá têm casa, casa própria. Por quê? Saíram de lá. Então isso para mim é muito orgulhoso. Muitos saíram de lá e estão em empresas grandes e falam Luiz, eu aprendi muito com você. Isso aí para mim é o que eu vou levar para a minha vida. É uma pessoa virar, porque às vezes dinheiro dinheiro nunca vai ser tudo. Então, reconhecimento de um ex-funcionário seu que está lá em cima, que vai falar, não, eu aprendi muito com você, eu estou lá porque eu aprendi, você abriu meus olhos. Então, eu vejo a vida de outro sentido. E eu converso com muitos lá que, que já compraram sua casa, tem seu carro, cuida da sua família. Então, a gente vê isso é muito gratificante. Você vê que pessoas é, saíram do nada estão lá com você, estão melhores de vida porque você ajudou. Então isso aí para mim me emociona muito, Vasco. Eu demais. fico muito feliz por isso. É, tem uma pergunta aqui do Arthur Santos. Qual mensagem você passaria para quem quer chegar um dia onde você chegou? Arthur, primeiramente, ora para Deus, confie em Deus primeiramente, depois em você. Peça para Deus um inserimento, se é aquele rumo, se é aquilo que você deve fazer, Deus vai te dar uma resposta. Quando você ora, você obedeça a Ele, você vai orando e pedir, Deus vai, vai te obedecer. Eu falo que, eu tenho um testemunho que Deus, uma vez eu estava comprando uma área, uma área, um terreno aqui perto da igreja, até para ali, aí o, o corretor me ligou e no caminho eu fui orando, entrei no carro e fui orando, Senhor. Se for da tua vontade, que essa área seja minha mesmo. E fui orando, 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 orando. Tá bom, via a área, era o meu sonho comprar essa área. Uhum. Depois, não era um, um, um corretor fazendo uma documentação falsa para vender um terreno que nem dele não era? E eu descobri. Olha e só. o dono do terreno passou na. mora em Goiânia. Mora em Goiânia, passou. Por acaso, ele estava passando na rodovia, ele entrou dentro da cidade e viu a placa do lote vende e chegou junto comigo. Olha só. Foi parar na delegacia. Que... Foi parar todo mundo na delegacia, <laughs> é, todo mundo. Aí eu, eu só, de orar. é, eu cheguei lá e falei, ó, só estava comprando de fulano com a documentação já tinha checado no cartório, ia passar no cartório e era uma documentação falsa. Esse... Então, se tudo que você for fazer na sua vida, peça para Deus primeiro, ora para Ele, depois. Se ele te permitir, vai dar certo. Esse Deus não é a gente, não, viu? <laughs> Lembrando você que está nos assistindo aí nesse podcast, que esse podcast é oferecimento da Planeta Artes, comunicação visual e gráfica rápida, do nosso querido e amigo Paulo Lucas. Olha, você que quer fazer uma, uma, um, um trabalho na sua empresa, uma frente, uma, uma logomarca, criar um, algo visual para a sua empresa aí. Procure aí a Planet, Planet Art. Qual é o telefone, Paulo Lucas? 3453 5457. 34535457. Eita, e se eu quiser falar no celular, hora fora do serviço, quando você estiver jantando eu te ligar, qual é o telefone? 64992253332. 92253332. Ok, não tem erro. Antofran, veríssimo da Silva. Conhece? Conheço? Eu Chamei meu de Catafran. É meu tio. O Antofran, testemunho da dedicação desse rapaz. Luiz, quantos anos você tem de experiência lá na sua oficina? Lá tem 15 anos, né? Hum. E então eu tenho 43 é, Desde os 10 anos eu trabalho. Qual, qual carro que você não indicaria eu comprar? Nossa, <laughs> tem... me dá um conselho aí de leve. Eu vou falar senhor. Eu não gosto de carro que, que eu falo, Peugeot, Renault, dá muito e, problema, viu, pastor? E, e é peça cara, né? É peça cara, viu, pastor? Arrumar é os Peugeot lá para você arrumar, ué. Isso, é, eu O abre na internet e tem muita. isso faz muita, Muito mesmo. É. Um dia eu vi um, um mecânico até fazendo macumba lá, fazendo graça, fazendo piada, né? Outro orando, orando para Deus e pedindo para Deus, Senhor, faça esse carro funcionar, leve esse carro para outro lugar. Mas, a gente abre a internet, tem muito disso aí. Então, assim, não é muito mentira não, é bem complicado. Esses carros são feitos na Europa, né? Vieram para o Brasil e lá são 10 anos, são descartáveis, né? Então vem para o Brasil e aqui no Brasil é uma modalidade diferente, né? Anda com carro é 30 anos, que andar com carro há é 30 anos, 40 anos. É. E lá na Europa é 10 anos, eles vão e esmaga o carro, né? É. E aqui não. Aí o carro é feito para rodar isso 10 anos. Ele vão, as peças vão. se arruma uma coisa, estraga outra. Arruma uma coisa, estraga outra. Tá dentro da oficina, arruma uma coisa, estraga outra. Sem falar as estradas, né? É, na Europa, fal... a estrada é de beleza, Justamente. É. Uma, uma... É, é. uma vez eu, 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 eu até. Uma vez eu pedi um amortecedor de um Honda. Do Honda? Ixi, eu tenho um Honda, fala não. Aí, aí eu coloquei o amortecedor de uma marca bem conhecida, renomada, fabrica amortecedor original, chama Monroy, e, e o carro ficou, piorou, ficou com o barulho pior. Aí eu liguei para a fábrica, para o engenheiro, e ele falou assim, oh, esse amortecedor vem lá da Alemanha, pro o Brasil, só porque lá na Alemanha as estradas não tem essas trapidações que tem aqui. E lá você pode colocar que o carro não dá barulho, mas aqui no Brasil dá. Então por que, que vocês mandar para o Brasil sabendo disso? Tanto é que eles recolheram. Recolheram e eu tive que comprar um amortecedor usado e pôr no Honda, porque o barulho não parava. Mas hoje desses importados aí, e o Honda e o Toyota é o melhor, né? É, pastor, são os melhores. Até mesmo a revenda deles. São né? melhores, são é melhores. O, o, o Honda é mais esportivo, né? O Corolla eu falo que é um carro mais confortável, né? Uh -huh. Tanto é, os, é quem tem sabe. O Honda é um carro não quebra, mas é mais esportivo. É mais esportivo. E o Corolla é um carro mais macio. Até, gente, é um carro de velho, né? Mas eu gosto de conforto, né? E o Corolla é mais macio. São dois carros bem tops mesmo, duas eu, marcas. Eu por causa da oportunidade de pagamento e tudo mais, eu tive, eu caí e comprei num um Honda Civic, mas é muito bom. Não, né? é ótimo o carro. Tem que É ótimo. Só tem que ter agora é... Movimentação aqui, né? Porque é baixo demais. Né? Justo. Deixei ele na mão do Gediel, passa. Ah, é. <laughs> eu lembro que o, o finado Coronel Weber, ah. ele tinha um Corolla, era 2006, porque ele me vendeu ele, né? Aí ele me vendeu ele e comprou um Honda Civic. Aí passou uma semana ele chegou lá na loja e falou assim: Nossa, Luiz, o que, que eu fui fazer? O andava no Corolla, mas assim, o Honda é baixo demais, é, é esportivo. E eu vou trocar. E eu, que foi o que ele fez. Ele vendeu o Honda e voltou para Corolla de novo. Porque ele falou, não, eu já estou meio velho já. Eu é, gosto. É, haja torcilax, né? É. Haja torcilax. E, e hoje, como é que você vê assim, o mercado hoje aí da automotiva aqui em Caldas Novas? Como é que tá Está bem? Mas cresceu bastante, cresceu né? Cresceu bastante. Esse mercado aqui. E eu, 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 assim, igual o senhor falou dos colegas aí que trabalharam comigo. É, é, e ficou legal, sabe? Não veio muita gente de fora, então, mais o pessoal que está há muitos anos aí no, no mercado. Então, assim, porque... Mas vai, com certeza vai vir, né? A cidade está crescendo, a cidade está crescendo, e cada vez vai chegando mais... Uhum. Entre, entre as, forasteiros, né? É. E, mas está legal, o mercado está bem legal, naquela avenida que eu estou lá, que é a Coronel de Godói. A gente é bem parceiro um do outro lá, a gente não tem esse negócio de ficar com ri, briga e rixa. rixa. Por Não, tem é gente bem... gente que é, vai na, na Sul, de repente é, parou de ir, vai em outro. Isso, a gente tem é uma... É normal, né? Justo. A gente tem uma parceria, tem é. É, próprio... Com o Dorismar, tem parceria com o Bruno, ah. lá da Autobox, A gente tem parceria com o Leandro. Dorismar Doris saiu lá da Autobox lá do Brasil, né? Pois e é. Ele, o Daniel. Isso, tem uma parceria. Hoje então, tem a Comando Auto Center Isso, lá, tem né? uma parceria. É bem legal, sabe? Bem gostoso. Uhum. Então, assim... E, e a gente deve se fazer isso, né? Porque o, a, essa doença mesmo mostrou pra gente que, nossa, que a gente não é nada, que a gente nada. não é ninguém, que não somos melhores que ninguém. Então, assim, eu, é igual quando eu chego lá na fazenda lá, que o pessoal está fazendo serviço lá. O que eu acho mais gostoso lá é, é sentar, fazer um almoço, a gente sentar lá no pasto, lá na caminhonete, boa comida e comer todo mundo junto. É tão gostoso, é tão legal voltar aquela. sentar debaixo de uma árvore lá, e sentar debaixo da árvore lá e... As panelas de comida lá e fazer lá, é tão legal, é tão gostoso, se as pessoas soubessem que isso é tão simples, mas isso é tão bom. Conversando assuntos assim que não tem nada a ver com a cidade. É, até esse dia lá o Rio, tinha uns dois pernambucanos lá que estavam batendo pasto lá. E eles comem é no chapéu, não pega pra nada. Olha só. Ele eu foi dentro, dentro, eu, dentro, dentro do chapéu? Do, não, suado. Eu falei, que que é isso? Já comeu? É, no, eu, dentro do boné, Fábio? Eu. Eu ri demais, eu achei muito legal. O Fábio comia calango no Maranhão, pastor. Esse é um pernambucano, eu achei legal demais. Dizer que comia gongo. O... Olha só como é que tá, é... a sua captação tá forte demais. O, aí melhorou. Aí voltando aqui, é... olha aqui quem está falando para você assim, compra uma Dodge Ram. O Enzo. O Enzo. O filho, é, o filho já tá bom, hein, Paulo? Olha, compra uma Dodge Ram. É, é. é a sua cara, Luiz. Ah, Ram, aí, aí tem um Arthur Santos aqui que tá apoiando. É, o Arthur tá apoiando, né? Arthur Os dois. É quem? O Arthur é amigo dele. Ah, para levar pro futebol. Falando isso, o Enzo tá invocado agora com futebol, né? Tá, o Enzo, o Enzo sempre foi, né? O é. Enzo sempre foi. Ele gosta muito. Gosta. Ele... Eu apoio porque o, o esporte é a melhor coisa que tem para essa criançada dessa idade, né, Vasco? Sim, sim. Tem que apoiar porque ele viu muita humildade, é, é, aprendeu muito, aprendeu muito. Com, porque ele vai no futebol, às vezes ele tem o que comer em casa, mas tem um coleguinha lá que às vezes não tem. Uhum. E eu sempre falo para ele, reparte isso, morou no alojamento com um monte de criança, então assim... Aprendeu muito. Viu outra realidade. Viu outra realidade da vida. E eu apoio isso porque sempre que ele vai, né, Fabinho? É, os colegas, é, às vezes. É de é futebol. É. é então, você assim, é bem dedicado, ele é bem esforçado. Verdade. É bem esforçado. E é um menino muito assim, muito educado. Eu, nossa, eu fico muito orgulhoso de ter ele como filho. Bom demais. Você tem, já tem plano de aposentadoria? <laughs> Eu, o cara eu... virou fazendeiro, já está querendo comprar uma Dodge Ram <laughs> Já está pensando na aposentadoria, né? não, não faz. é não, Fábio? Isso aí, mais ou menos por aí. Pois é, Vassou Ou está é, a... tá cedo ainda, né? Não, está cedo ainda, né? tem muito que prestar para a sociedade ainda Eu até brinco com o time meu, né, que a gente fala com a pegadinha do Sil Santos lá, né que para eles, eu vou comprar um saco de 50 quilos, uma madeira para exterminar o senhor, que o senhor já aposentou, não está tá dando resultado nenhum mais para o governo, é Só prejuízo. Uhum. E eu, mas eu tenho que. Eu tenho que trabalhar muito ainda, né, Vassal? Estou é. muito novo ainda. Meia sola, né? Meia sola ainda. Meia sola. E você falou uma coisa interessante, depois da pandemia, parece que as pessoas ficaram um pouco mais humanas. Você acha que ficou mais A... sensível à necessidade do outro? Com certeza, né, Vassal? A gente fica observando que muitas pessoas se foram nessa pandemia aí, e, e assim, aparentemente não tinha doença nenhuma, né, pastor? aparentemente, a gente não sabe, pessoas saudáveis, atletas, então, assim, se foram, então, quem somos nós, né? Então, assim, as pessoas, eu vi que as pessoas mudaram, pastor, mudaram, as pessoas mudaram muito o pensamento, ah, dá, dá mais atenção para a família, né, é. pastor? As pessoas, antigamente... Era muito focado, só não trabalhar 24 horas. Hoje as pessoas dão muita atenção para a família. Eu quero fazer isso. Eu, eu mesmo mudei meu pensamento, eu mesmo mudei meu pensamento, mudei muito. Então, assim, a pandemia ensinou muito a gente, viu, Bom demais. Ensinou. E deixa eu te falar uma coisa. Nesses é, 15 anos de. Tá pergunta aqui do Fábio Costa, aqui, ó. É, qual foi o maior desafio nesses 15 anos de loja? O maior desafio? Vai, pastor, eu falo que. Eu sou <laughs> vento achar até que é, é mentira, mas eu superei tudo. Assim, com Deus você supera tudo, né? Você ora para Deus, até hora que tem problemas lá, tem aquele grande problema, mas você baixa a cabeça, ora, amanhã vai resolver isso, vamos resolver isso amanhã. Deus vai abençoar, vai dar abrir uma porta e tudo dá certo, né? Eu falo assim, que uma vez eu tive um problema judicial lá com, com o ex-dono da empresa, que deixou uma dívida judicial. Porque eu peguei o mesmo endereço com os trabalhadores que trabalhavam com ele. Ele saiu, não acertou. Eles não trabalhavam comigo. Eles, quando eu cheguei lá não tinha mais ninguém, porque eu peguei a empresa fechada. Mas ah, ele não deu baixa. Mas ele, ele deu baixa, mas me vendeu o maquinário. Se por juízes chama-se como que é? Sucessão de dívida. Sucessão de dívida. Tirou eu, tirou ele pois eu. Mas, então, aí um, um dia o advogado da, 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 dos funcionários foram de mim e falou assim, Luiz, isso é o seguinte, chama sucessão de dívida, por isso que você está no meio. Mas eu vou pôr como fiel depositário de todo o maquinário é, o José Ramalho, que era o dono da empresa. Vou pôr ele como fiel depositário. O que, que você vai fazer? Você vai pegar, você pode sumir com esses, é, esse maquinário seu daqui, e ele vai ter que comprar ou pagar a dívida, porque a dívida não é dele, eu falei, a dívida é dele, eu paguei ele. Então assim, e fiz isso. Aí ele foi atrás de mim, ele disse que eu tinha que arrumar um de ele foi atrás de mim, mas você não pode. Eu falei, eu já comprei, te paguei. Aí ele teve que acertar. Me deu uma dor de cabeça, a gente fala assim, meio rápido, rápido. mas foi, foi dois, Acho três que foi anos. simples, né? É, foi dois, foi três anos, assim. Por quê? Porque ele não queria pagar. Ele falou, não, lá em Brasília nós não pagamos, eu tenho advogado para isso, eu não vou pagar esses caras, não. Eu falei: você tem que pagar, eles trabalharam com você. Não, não vou pagar, não. Eu falei, pois é, mas eles me levaram na justiça, eu não tenho nada a ver com isso. Aí ele falou: ah, arruma um advogado pra você, ainda né? tirou onda na minha cara. Eu falei: então tá bom. Aí o advogado da outra parte me ensinou o que, é que eu devia fazer. Porque ele me conhecia, sabia que a dívida não era minha. Aí ele teve que pagar. E ele pagou? Pagou e ia ser preso, né? Uhum. E você ainda ficou bem com os funcionários? Os, os funcionários eles sabiam, dele, né? sabiam. Uh -huh. eles sabiam. Eles sabiam que a dívida não era minha, nunca tinha trabalhado comigo. Mas eu estava no mesmo endereço, né? No mesmo endereço. Aí, se eu tivesse mudado de endereço, eu não tinha nada a ver com eles, mas eu fiquei no mesmo endereço. Uhum. E para a justiça trabalhista chama se chama sucessão de dívida. Certo legal. E hoje é casado com a Paula, tem e, o Enzo e quem mais? E a Mariana. A Mariana. A Mariana um abraço mesmo. pra Paula aí, né? Fazer moral pra ela. Com certeza, é advogada, hein? Advogado. É. Eita, Deus. o médico, o médico, me... eu, eu, eu ah, brinco com os, é... os colegas o seguinte, o médico acha que é Deus, mas a advogada tem certeza que é. <risos> <risos> a, a, a Paula, ela, ela tem um coração muito grande, o Vasco. Ela, é, ela é uma mãezona, ela é uma esposa, ela tem um coração enorme. Ela é uma mulher bem diferenciada, viu? Ela é uma mulher que me ajudou muito, a me ajuda muito, é uma Quanto mãezona. Tempo? Quanto tempo casado? É, 16 anos. 16 anos. Então, começou junto com você, Duzer. Foi. Zero. Bom demais. Foi. Né? Eu, a Paula, eu já levei ela para o colégio de bicicleta uma vez, ela estava grávida do doença. quando ela tem 15, vai fazer 16 agora, né? Eu lembro que ela estudava lá no colégio de Dom Pedro e a gente só tinha uma bicicleta. Ela foi no cano da bicicleta e um o garfo quebrou e caiu e ela lá na porta do colégio. Isso aconteceu comigo com a Michelle também, lá no Santa Figênia. A gente foi passar uma lombadinha, ela estava sentada na garupa, grávida da Tirza. Uhum. E aí a gente foi passar a lombada, passei a roda da frente. Quando eu passei a roda da frente, a bicicleta empinou, foi eu e ela grávida no chão. Meu Deus do Meu céu. Deus. É cada coisa, né, rapaz? É. Mas tudo isso assim... Quanto Deus tem guardado, abençoado a vida da gente, né? Não, eu lembro que quando o Enzo foi nascer mesmo, foi uma maior dificuldade né? Uhum. financeira para nascer. Eu até brincava com ela. É, Tenho um plano de saúde só lá no, no, no pai, né? Ela era o pronto-socorro, pronto né? É, mas graças a Deus nasceu, deu tudo certo. Bom demais. Luiz, vamos, vamos partindo para o um encerramento aqui. Fazer algumas. Você quer fazer algumas considerações? Quer fazer, dar a última palavra aí? Ah, então, eu quero só agradecer a oportunidade que o senhor me deu, agradecer a Deus por estar aqui, por poder testemunhar um pouco da minha vida, Bom falar demais. da minha vida, porque. E falo para aqueles que, que que pensam, que queiram montar seu negócio, começar uma empresa, que primeiramente ore para Deus, converse com Deus, peça a Deus no serimento, não faça nada sem a permissão de Deus, não. Muitas vezes os planos nossos não são os planos de Deus. E quando eu era mais novo, eu tinha vontade de ir embora para os Estados Unidos. Uhum. E eu já fui na embaixada quatro vezes aqui do Brasil e meu visto foi negado. Então, assim, e colegas meus que foram comigo, às vezes nem tinha aquela documentação que eu tinha é, para tentar pegar o visto lá, que na, na época eu arrumei uma documentação para ir, e não consegui pegar o visto. Os colegas meus que não tinham conseguiram e foram. E às vezes não foi o que nós esperávamos. Tanto é que voltou, vai para os Estados Unidos, volta e não conseguiram é, o seu objetivo, né? Às vezes era montar alguma coisa, comp comprar alguma coisa aqui no Brasil, e não deu certo. Então, eu, eu tinha essa vontade. E não foi a vontade de Deus. A vontade de Deus é que eu ficasse no Brasil, que eu montasse a empresa, que eu gerasse empregos, que eu construísse família aqui. Então aí, eu, então assim, às vezes você tenta montar alguma coisa, tenta fazer alguma coisa e não dá certo você fica frustrado ah não é para mim Deus não olha para mim as coisas não funcionam para mim porque para todo mundo dá certo para mim não dá certo então quando não der certo antes de você fazer alguma coisa tomar iniciativa de alguma coisa olha para Deus primeiro uhum. e tem uma pergunta aqui ó é, há algo há algo que ainda tem vontade de realizar um sonho você tem vontade Ué, então eu tenho vontade ainda que eu, o nosso próximo sonho já estava é ir na Disney levar as crianças, que era um sonho de criança, né? Leva nós também. Né? É, pois é. Leva nós também. Eu né? tinha vontade de levar meus Eu filhos. Eu tinha vontade. vontade quando criança, a gente vem aqui, né? cresce, uh -huh. vira um adulto, aí passa para, para os filhos, mas é o nosso próximo Ótimo. objetivo. Show de bola. Eu vou fazer. A gente vai fazer o um encerramento aqui. Para fazer o um encerramento, é, vamos aqui fazer um bate-bola rápido. Sim. Um sonho. Um sonho, né? Eu falei, né? E pra Disney e conhecer p... a Disney. Uma data importantíssima. Uma data. É. 1 de outubro, né? Que que é primeiro. Meu 3... aniversário. Seu aniversário. É. Bom, tá chegando, né? É. Um filme. Gosta de filme? Ah, eu, eu gostava. Até a Paula pega no meu pé, né? Eu gostava de filme do, do Rambo, né? Do não, Rambo. Pa, não passa mais. Né? Eita, não passa mais, né? <laughs> né? Eu gostava, né? Eu, gostava. eu também gostava. <laughs> é, eu também gostava bastante dele. É. Uma palavra. Ah, Deus, né? Deus. Um prazer? É... Ficar junto com a família. Uma mania? Uma mania? Diz. A... a Paula fala que eu sou muito enjoado, acordo hor... horário certo. Sou... Quando eu ficar velho, ninguém vai aguentar eu, porque sou bem determinado com o horário de chegar na empresa, de tentar fazer tudo dar certo, né? Uhum. E às vezes a gente tem esse nome Rotina, enjo... né? É, enjoado, né? e um defeito. Um defeito. Que que eu vou falar, pro senhor? Ah, defeito, a gente tem vários, né? A gente quem vê os defeitos são quem tá de fora, né? Mas acho que eu sou um pouco exigente e nisso eu me torno enjoado, sabe? Exigente mais, né? É. Legal. Pessoal, nós vamos ficando por aqui, um bate-papo gostoso aqui com o nosso amigo Luiz Porangatu. Se alguém quiser ir, ir lá para a oficina, fazer uma visita, bater um bate-papo Adquirir seu serviço, Luiz? Como que faz? Então, Qual tem. O endereço, telefone? Tem é, lá na Avenida Coronel Ben de Godói, né? Número 1540. Fica abaixo da rodoviária, em frente a Trialto. E tem os telefones fixos lá, o 34552127 E o meu celular, que é o 9266-1002. Será um maior prazer atender qualquer um que quiser ir lá, viu? Aí, ó. Tá, dado o recado, Luiz. Obrigado pela. Obrigado, senhor. Pela, pela, pela a, a tarde gostosa aqui, de muito. De muita informação. A pessoa conhecer também, né? Mais o cidadão, de Caldas Novas. Valoriza. Sim. Porque a gente tem que. Valoriza. Eu sou muito daquele que ensino. Valoriza o comércio local. Com certeza. Valoriza. E, e, e lembrando que esse podcast é oferecimento do planeta artes, comunicação visual e gráfica, gráfica rápida. Fica ali. Onde, qual o endereço? Eu o e o telefone. 3, 4, 5, 3, 5, 4, 5, 7. Isso. Então olha só pessoal, precisou de alguma coisa na área de comunicação, visual, gráfica rápida. Ó, a gente fala de rápida, gráfica rápida, né? Fala lá com o nosso amigo Paulo Lucas. Isso mesmo. Ok. Boa tarde. Deus abençoe. Fique com Deus. Um abraço a todos. Beijão no coração. Até amanhã. Obrigado. Amanhã, Paula Kelly.